Você sabia que a ferramenta Tarefa é uma atividade de envio de arquivos que permite a comunicação entre professor e aluno? Através da Tarefa, é possível enviar avaliações, redações, exercícios, projetos e relatórios, bem como receber um retorno do professor sobre seu trabalho. Alguns exemplos da utilização da atividade são: texto online, na qual o aluno envia o seu texto através do próprio editor do Moodle. Envio de arquivo único, muito utilizado para avaliações. Nesse tipo de tarefa, o aluno pode enviar um arquivo para o professor. Trocas de arquivos, na qual permite que arquivos sejam trocados entre professor e aluno. O número de trocas pode ser configurado. Agora, veremos como você faz para enviar uma tarefa. Primeiro, clique no ícone da mão. Após, clique em Adicionar tarefa. Quando o texto for online, sugerimos que você o escreva em um editor de texto. Salve no seu computador, copie e cole neste espaço. Assim, caso haja oscilação na sua conexão, você não corre o risco de perder o que escreveu. Após, clique em Salvar mudanças. Quando a atividade for por envio de arquivos, o professor definirá o número e o tamanho máximo de arquivos que você poderá enviar. Após selecionar o arquivo e inserir na caixa de arquivos, você deverá clicar em Salvar mudanças. O feedback é o comentário do professor sobre o seu trabalho. Para visualizá-lo, clique novamente no ícone da mão. Abaixo dos dados de envio, você encontra os dados de feedback com os comentários do professor, nota ou arquivo de feedback. Para enviar um novo arquivo, clique em Editar envio, insira o arquivo na caixa de envios e clique em Salvar mudanças. Para editar um arquivo já enviado, clique em Editar envio, selecione o arquivo enviado e clique em Download. Salve no seu computador, insira as informações faltantes e envie novamente. Você pode também clicar em cima do arquivo, clicar em Excluir e inserir um novo arquivo. Não esqueça de salvar as alterações clicando em Salvar mudanças. Para visualizar a avaliação e os comentários do professor sobre seu trabalho, clique no nome da tarefa. Na tela seguinte, veja os dados de envio da tarefa. Logo abaixo, visualize os comentários do professor e a nota do seu trabalho. Utilizando essa atividade, professores e alunos podem ter um diálogo mais próximo.